Olá pessoal, tudo bom? Pessoal, nesse vídeo a gente vai conversar, bater um papo aqui para saber como anda o apetite do seu animal, tá? E eu vou te dar algumas dicas também para poder melhorar isso se o apetite dele não estiver tão legal. Eu fiz um vídeo e coloquei aqui no canal dando uma dica para os animais que tinham enjoado de ração. E aí alguns inscritos aqui escreveram lá que deu super certo, que parecia uma mágica, que funcionou muito. Então se você não viu esse vídeo, já procura aqui, tá? Que é bem interessante. E outros falaram assim, Leonardo, funcionou, até pelos 3, 2 dias funcionou bem, mas depois ele não comeu de novo. Então eu quero convidar vocês para saber o seguinte, o seu animal, ele perdeu o apetite ou ele perdeu o interesse pelo alimento? Por que que eu estou falando isso? Porque são coisas totalmente diferentes, tá? Que eu vou te ajudar a descobrir e vou te explicar direitinho. Mas antes, pessoal, já para um pouquinho aqui, tá? Qualquer coisa dá uma pausa. Vai aqui, curte o vídeo, se inscreve no canal e depois, quando acabar de assistir o vídeo, vai lá no Instagram, procura a gente no Instagram, Canil Ralph Imperador, e segue a gente lá, tá bom? Quando o seu cão ele perde o apetite, geralmente está associado a algum probleminha, às vezes até a algum probleminha de saúde, né? Quando ele não quer comer nada mesmo. E a diferença é justamente essa, ele perdeu o apetite mesmo, então ele não vai aceitar nem aquilo que ele mais adora. Você pode fazer um teste, vai lá e oferece para ele aquele biscoitinho que ele tanto ama, ou um legume, ou uma frutinha. Se ele quiser comer, é sinal que ele não perdeu tanto o apetite assim. E se ele quiser, e se ele não quiser, é porque ele realmente não quer comer, então tem alguma coisa que você tem que investigar. Tem que ver se ele está com dor, se ele está com febre, se ele está com algum machucado e você não percebeu, né? Se ele já vomitou, comeu alguma coisa estranha, então vale a pena até você levar no veterinário para avaliar, para ver se o animal está com a saúde em dia. Agora quando ele perde o interesse, aí é outra coisa, é tipo uma manha. Não é que ele não queira comer, é porque ele está esperando, que ele é muito esperto, está esperando você colocar alguma coisa para ele comer, porque ele já está enjoado daquela ração, né? É daquele alimento que você está dando, e ele sabe que você vai mudar. Tem animais que fazem um jejum de 24 a 48 horas, assim, estando bem, estando saudável, brincando, correndo, pulando, bebendo bem, mas ele está fazendo esse jejum só para vencer você pelo cansaço, para você ir lá, porque você está muito preocupado, vai lá e vai misturar alguma coisinha na ração dele. Então isso, pessoal, geralmente é comportamental, tá? E você não pode reforçar esse tipo de comportamento. Você percebe que ele não está comendo, aí você vai misturando coisas mais gostosas na comida dele, mas para deixar a ração mais saborosa, para ele ter mais atração pelo alimento, né? Se sentir mais atraído pela ração, por exemplo. E aí você só vai piorando, você só vai deixando o seu cão mais seletivo. Daqui a pouco você já não sabe mais o que misturar na ração, porque ele está enjoando de tudo. E o que é pior, quando ele não come, ele está ganhando muita sua atenção e sua preocupação, exageradamente. Então ele já está percebendo isso também. Eu aposto, como tem várias pessoas que estão assistindo agora, que se preocupa tanto quando seu animal não está comendo, que chegam a dar carocinhos na boca do cão, né? E às vezes me fala que assim, ah, Leonardo, hoje ele só comeu 14 grãozinhos. A pessoa sabe até a quantidade de tão preocupado que está. Então fica reforçando esse tipo de comportamento, né? Só acostumando mal o cão. Fica dando na palma da mão, né? Fica conversando com o animal, fazendo carinho, explicando que ele tem que comer tudo. Ou às vezes dando bronca em excesso quando ele não come. Tem pessoas que acham que você deve dar um reforço positivo quando ele come tudo. Ah, Leonardo, ele comeu tudo, aí sim, né? Eu posso ir lá e falar com ele, ah, parabéns. Mas eu não concordo. Eu acho que você não deve dar atenção para o cão nem quando ele come tudo e nem quando ele não come tudo. Comer para ele tem que ser um ato assim natural, bem primitivo. Não pode ser... Ele não tem que chamar a sua atenção com isso, entendeu? Tem que mostrar para ele que se ele comeu ou não, isso não é importante para você. Antigamente, os cães eles tinham que caçar, eles tinham que correr atrás do alimento, né? Então quando ele achava uma caça, eles comiam muito e muito rápido, até para não ter outro cão para disputar com ele, outra
outro animal que pudesse disputar esse mesmo alimento. Então eles comiam muito rápido e muita quantidade, ingeria muito alimento. Porque ele não sabia quando que ele ia ter a próxima alimentação. Então, eles quase não mastigam, assim, isso é natural mesmo dos carnívoros. Eles pegam a carne, a presa, engolem muito rápido e vai. É igual você ver um cão assim comendo muito rápido, né? É lógico, se comer muito mesmo, exageradamente rápido, pode até se engasgar, mas na maioria das vezes isso não acontece. Até porque os grãos da ração hoje em dia são bem pequenos. Então eles comem rápido mesmo. E comem tudo, né? Porque já é uma ação bem primitiva. O cão é para ser assim. Agora, para também não estragar isso, você não pode ficar repetindo a ração, tá? Tem clientes que pensam assim: Léo, eu coloquei lá a ração para ele. Ele comeu, só que comeu muito rápido. Acho que ele estava com fome. E comeu tudo. Acho que ele está querendo mais. Aí vai lá e coloca mais um pouco, um punhado assim de ração, coloca na vasilha. O animal vai lá, come de novo e deixa alguns grãozinhos. Você fica fazendo tantas vezes isso que o animal entende que comer tudo está errado. Porque toda vez que ele come tudo, vem você e joga mais comida ali dentro. E muitas vezes ele não quer mais alimento. Ele comeu tudo, comeu rápido, porque essa era a forma de ele se alimentar, né? Esse era o interesse. Opa, tem comida, tá no horário dele, ele foi lá e comeu e pronto. Se você acha que colocou pouco, deixa para colocar um pouquinho mais na próxima refeição. E tem horários para o seu cão, para não estragar esse instinto primitivo. Vale lembrar também que no calor, pessoal, eles comem menos. Então, se ele reduzir o apetite, quando a temperatura está muito alta, está aquele verão mesmo muito forte, né? Aquele início de verão, o calor que está insuportável até para a gente, os animais comem menos e eles bebem bastante. Então, se preocupe mais em hidratá-lo. Bote bastante água fresca para ele, né? Filtrada também. Ofereça várias vezes, evite brincar com ele num lugar que está muito sol, em horários assim que o sol está muito quente, e não se preocupe tanto com a alimentação. Porque o pouco que ele comer já vai ser o suficiente nessas épocas do ano. Tem vários fatores que podem mudar, né? Como eu estou falando aqui, a questão do apetite do seu cão. Mas um deles, assim, para essa questão do interesse, é esse fator mesmo psicológico. Um exemplo é assim, você sai de casa, né? Deixou comida ali à vontade para o seu cão, que já está errado. Mas você vai ficar preocupado porque só vai chegar tarde, e aí, Leonardo, eu deixei ali à vontade para ele, se ele quiser comer. Aí o animal se sente tão sozinho, né? Ele fica ali parado, quieto, deprimido, então ele nem se alimenta. Você pode perceber que ele só se alimenta quando você chega em casa. Você chegou em casa, a comida estava o tempo todo para ele, ele poderia comer. Mas quando você chegou em casa, que ele não se sentiu mais só, que tem a sua presença, ele vai lá e come. Eu tenho algumas cadelas aqui que fazem isso. Às vezes eu deixo, porque sei que eu vou chegar muito tarde, né? Então algumas que ficam aqui dentro, eu deixo lá um pouquinho de ração, caso queiram comer, mas elas acabam nem comendo. Aí quando a gente chega, elas vão lá, elas brincam, pegam algum brinquedo para mostrar pra gente, muito impressionante. E depois vão lá comer, né? Porque elas gostam da nossa presença. Outra coisa também são os filhotes. Os filhotes saem daqui com apetite ótimo, né? Porque a gente tem horário para tudo. Então quando eu vou na maternidade oferecer comida a eles, tem o horário certo, então quando eles escutam tudo, eles já associaram. Eba, lá vem eles, eu vou ganhar comida. Então eles chegam, ficam chorando assim, pedindo, a gente coloca, eles comem muito rápido, comem com os irmãos, então acabam disputando o alimento, isso ajuda a ter mais apetite, né? Essa disputa é super, faz muito bem, é super natural com os bebezinhos ali. Então eu entrego eles super gordinhos. Chega na casa do cliente, o cliente começa a mudar essa rotina. Às vezes também ele sente a nossa falta, sente a falta dos irmãos, aí come um pouquinho menos, né? Então tudo isso modifica, né, a questão do apetite. Às vezes também eles estão super bem, super adaptados. E aí por conta disso, por ter outras distrações, eles acabam não tendo interesse como tinham antes pelo alimento, porque eles estão numa casa nova, recebendo muito carinho, muita atenção, estão brincando o tempo todo, estão explorando várias coisas, né? Textura de piso, textura percebendo na boca, mordendo. Então, quando você coloca o alimento, muitas vezes ele, não quero comer agora, só vou comer quando realmente tiver com fome, porque agora eu estou brincando. É mais ou menos assim que funciona.
Então, conclusão, pessoal. Essa falta de interesse nem sempre está aqui, o probleminha está só no seu cão. Às vezes, o problema está na sua conduta. É isso que eu quero que você entenda. Reveja a maneira de agir, né? A maneira de dar esse tipo de alimento, como que você está fazendo, se você está dando muito petisco. Não tem como um cão gostar da ração se você está dando petisco vários horários, você está diminuindo o apetite. É igual uma criança, se ficar comendo doce toda hora, não vai ter fome para almoçar, né? Se for para dar algum petisco, alguma coisa, dê fora totalmente do horário da alimentação, já falei isso em outros vídeos, né? De preferência, coisinhas mais naturais, que não tem um gosto tão forte e um cheiro, né, tão forte também, para não ficar tão diferente do alimento que ele costuma comer, porque senão ele vai começar a selecionar o que ele quer e o que não quer. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal. A gente já chegou a 50 mil inscritos e eu vou andando de 10 em 10 até os 100 mil inscritos, tá? Beijo, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.